mas a gente conseguiu, enfim, fazer um jogo bom, segundo, na minha opinião, principalmente a gente rodou um pouco mais a bola hoje, né? A gente conseguiu fazer isso, mas com certeza o que dificultou muito foi o fato do saque da defesa deles, que funcionou bastante hoje. Foi um jogo muito disputado, eu acho que nós cometemos um pouco mais de erros do que ontem, em algumas situações, até pela pressão deles. Eles jogaram ainda mais solto, sacaram muito bem. A minha preocupação um pouco, o saque flutuante também quebrou um pouco o nosso passe. Esse foi um pouco. Também o Murilo não jogava desde a final da Superliga, né? Então é natural que ele tivesse perdido um pouco de ritmo, mas em momentos importantes ele mostrou toda a qualidade dele, né? Eu acho que é natural, né? Depois de. Ele teve esse problema agora semana passada e realmente estava sem ritmo de jogo. Mas foi uma excelente partida. E eles jogando soltos, nós estávamos 5 pontos no final. Já no terceiro set, nós tínhamos essa vantagem, eles também no saque quebraram essa vantagem. E no último set também, quer dizer, o Kurek foi para o saque, muito mérito dele, pouquinho de preciosismo, uma bomba daquelas, não é para ser passada na mão, porque você tentar passar na mão, ela arrisca de passar um pouco, né? Ela ficar, né, no limite, como aconteceu 2 vezes, a bola passou meio de cheque, né? Então é tentar colocá-la em jogo apenas, então era isso que a gente tinha que tentar fazer, de apenas seguir o jogo. Depois, essa deu uma bomba, uma hora que a bola veio parada. Aquelas bolas que você não consegue acertar a bola, que ela vem assim, ó. E como é que ela entra na quadra, que realmente o cara tem uma condição especial. Fora isso, nós crescemos no bloqueio, eles bloquearam bem, sempre mais pontos do que eles no bloqueio, isso é uma coisa significativa contra um time tão forte. É uma regularidade, uma boa presença do Gustavo em campo hoje, né, depois de tantos anos, ele jogou contra Porto Rico, e hoje, contra uma equipe mais forte, ele teve uma boa presença, um erro bobo aqui no final do segundo set, mas, de uma forma geral, uma boa presença, né, as mudanças, né, o Marlon entrou também bem, com o Wallace também fez. Acho que o Wallace tem uma grande característica, que ele tem todos os golpes, é um cara que tem uma habilidade muito grande. A ansiedade de ter que rodar, às vezes, prejudicou um pouco. Ele cometeu 2, 3 erros que ele poderia ter simplesmente dificultado um pouco a vida dos poloneses e nós tentarmos seguir o nosso bloqueio de série e tal. Mas acho que eles estão de parabéns pela boa entrada que tiveram. Não que os outros tenham ido mal, o Leandro também, um pouco na defesa, um pouco desatento, mas de uma forma geral, ele também pontuou bem e fez um pouco daquilo que se esperava dele.